Salve, nação atleticana! Meu nome é Ricardo Alencar, trazendo mais notícias do Galo para vocês. No número de hoje tem assunto importante, planejamento visando a temporada de 2025, tendo algumas informações importantes reveladas. Você que está chegando agora, já deixa aquele like, curte o vídeo agora para não esquecer depois, compartilhe também nos grupos de WhatsApp do Galo e se inscreva aqui no canal para não perder nenhum conteúdo. Aproveita que essa semana tem mais um sorteio do Kit Galo no valor de R$1.000. E eu tenho uma estratégia para você participar desse sorteio do Clube Mega de graça, galera. É muito simples. Link no comentário fixado. Você vai clicar, vai ser redirecionado para essa página. É só clicar em participar do sorteio. Você vai colocar o seu nome, o seu WhatsApp e vai receber um passo a passo no seu celular, diretamente no seu número de WhatsApp, para você seguir, para fazer um cadastro simples na plataforma. O dinheiro volta para você em dobro, galera. É muito fácil participar e você pode ser contemplado aí com R$1.000 em produtos oficiais do clube. Não é pegadinha, eu já fiz o teste, funciona, pode confiar. Link no comentário fixado, você que é seguidor raiz, não pode ficar fora dessa. Vamos falar do Galo e trazer agora essa informação importante visando a próxima temporada de 2025, na qual o Atlético planeja aumentar o seu poder de investimento, aumentar o valor para contratações e inclusive pensando em grandes nomes na próxima temporada. Essa é a informação que vazou nos bastidores do clube e eu vou explicar para você como vai funcionar. Primeiro, o Atlético precisa saber se vai ou não estar na Libertadores do próximo ano. O Galo tem possibilidade, tanto sendo campeão da Copa do Brasil, sendo campeão da Libertadores e também via Campeonato Brasileiro. O clube precisa se recuperar, mas ainda tem muitas rodadas pela frente. Dá para o Atlético encostar lá no G6, já que também tem jogo a menos. Mas o que que acontece, galera? Primeiro, a diretoria do Galo trabalha com a possibilidade de aumentar esse investimento. Investimento na contratação de jogadores. Existe uma informação, né, que saiu inclusive lá no site Gol, que o Atlético vai priorizar a contratação de um atacante de velocidade, um velocista na próxima temporada. Além disso, vai trazer um lateral direito e também um meio-campista. Claro, essas são as carências detectadas no elenco até esse momento, da galera até esse momento, mas claro, se um jogador ou outro for vendido de outra posição, obviamente o Atlético vai buscar fazer uma reposição. Então, até o momento, nesse recorte de temporada, dia 20 de setembro, foi onde eu gravei esse vídeo, tá? O Atlético entende que o elenco tá carente de um atacante de velocidade, principalmente pelo lado esquerdo, de um lateral direito e também de mais um meio-campista, tá? Essas são as carências detectadas até este momento. Lateral esquerdo, ele entende que tá tudo bem, tem o Arana, tem o Rubens, zagueiro, né? Chegou o Lianco, que ainda nem teve grandes oportunidades, chegou o Alonso, ainda tem outros atletas e no ano que vem eles pretendem, né, tentar dar mais oportunidades para o Rômulo, não é verdade? Então, na minha opinião, é mais ou menos isso. O Davidson já foi contratado para ser o centroavante. O Atlético trabalha também com algumas saídas importantes. Maurício Lemos não deve ficar. O Mariano deve se aposentar. Tem também a possibilidade de saída do Igor Rabelo. O Allan Kardec, todo mundo já sabe que não fica. O Vargas é uma incógnita, mas até esse momento, somente se o Milito exigir a permanência dele, que ele fique. Então o Atlético deve fazer uma reformulação e deve aumentar o seu poder de investimento, fazendo grandes contratações na próxima temporada. Eu não estou falando de grandes contratações do nível que a gente já vê aí acontecendo há algum tempo em outros clubes. Não tô falando que o Galo vai trazer um nome extra classe, um baita nome, não. São grandes contratações como aconteceu ali atrás em 2020, como o Sampaoli chegou. Bons nomes que chegam para assumir a titularidade. Essa é a ideia da diretoria do Atlético. Agora, vai depender muito se o Galo classifica ou não para Libertadores da próxima temporada. Isso é muito importante a gente deixar claro. É muito importante deixar claro que vai depender da vaga para Libertadores. Porque se o Galo não classifica para Libertadores, a gente sabe. A receita, aquilo que o Atlético consegue, né, tanto com bilheteria, tanto com consumação no estádio, valor de premiação, abaixa demais. Então, até por isso, o Galo está muito focado e existe, inclusive, uma aliança, um pacto dos jogadores, da comissão técnica, da diretoria,
para buscar até a última gota, né, possibilidade de título na Copa do Brasil e também na Libertadores. Tanto é que o Atlético estava muito aplicado no jogo contra o Fluminense. A gente sabe, fosse para cima do Fluminense achasse espaço, João Arias ia infernizar a zaga do Atlético nas costas, o Galo iria sair com um placar ainda mais elástico. Então, por isso que o Milito está utilizando essa estratégia mais segura, tá claro. Não funcionou no finalzinho, o Galo acabou tomando gol e eu acho que o Galo deve atacar mais, ter válvula de escape suficiente para buscar um resultado, mesmo quando joga de uma forma um pouco mais defensiva, fechando os espaços, mas não quer dizer que o Galo também não pode reverter essa situação na Libertadores em casa, né? Os outros jogos a gente percebeu, não vai ser nada fácil. Botafogo empatou com São Paulo, teve aí um Peñarol ganhando do Flamengo dentro do Maracanã. Então, galera, quando chega o quarto de finais de Libertadores, tudo pode acontecer. São jogos extremamente difíceis. O caminho mais curto para o Galo já conseguir essa classificação é, obviamente, na Copa do Brasil. Tem o Vasco, né, na semifinal, e depois a gente vai ver quem vai passar do outro lado, no outro confronto entre Flamengo e Corinthians. Eu quero saber a sua opinião. O Galo planejando saídas para a próxima temporada e vários nomes já estão carimbados, martelo batido e decisão tomada em alguns nomes que não ficam de jeito nenhum para a próxima temporada, e também planejando grandes contratações, tá? Grandes contratações, principalmente, né, jogadores top que podem dar um retorno técnico já imediato dentro de campo, que aquele jogador que chega e joga, e também com a idade legal para ser revendido no futuro. Não quer dizer que o Galo só vai investir em jovens jogadores. O Galo está de olho também em oportunidades de mercado, aquele tipo de jogador já experiente, que também pode chegar praticamente de graça e jogar, tá? Vamos aguardar ver o que acontece. Eu quero saber se você concorda com essa postura da diretoria, né? E se você acredita que o Galo consegue bicar uma das Copas, Copa do Brasil ou Libertadores. O Galo corre risco, na sua opinião, de ficar fora da Libertadores no ano que vem? Comenta pra mim aqui embaixo o que você acha. Não esquece, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal. Eu vou ficando por aqui, mas volto a qualquer momento. Com muito, muito mais notícias do Galo, especialmente pra você.